Ai, meu Deus, Bacate, atende logo, atende logo. Ai, caraca, tomara que atende logo. Não tem acontecido nada. Pera. Pô, Bacate, tá aí? Oi, eu tô aqui, o que aconteceu? Ai, meu Deus, você tá tudo bem? Aconteceu alguma coisa com você? Não aconteceu nada, eu tô Ai, bem. Cara eu tô do minha céu. avó. Ai, boa, tá, tudo bem. Mano, você não vai acreditar, você não vai acreditar. O que aconteceu? Fala É logo, você sério, tá deixando com medo. eu já falei com a Mary Jane e tô falando com você aqui agora, então eu preciso que você avise o Miles também, que ele vai te ouvir Tá, melhor. eu aviso. Mano, Eu aviso depois. lembra daquele Homem-Aranha preto que tava roubando, sei lá, um banco ontem à noite, você me falou? Ai, da notícia, da polícia, sim. Sim, lembro. Sim. Então, aquele cara meio que apareceu aqui em casa. Na sua casa? Sim, e ele me atacou. O que fez? Mano, eu tive que lutar contra ele, só que ele acabou fugindo, ele é muito, muito forte. Sério, foi um cara que roubou a simbionte e tudo mais. É, eu acabei descobrindo quem é e você não vai gostar muito, não. Tá! Por quê? Eu nem conheço ele, fala logo! É, na verdade você conhece a pessoa que tá com o traje. Eu conheço? Aham. Uhum. Como assim? Você tá ficando louco, Pedro? Eu não conheço um ladrão. Tá, eu vou te contar, é o Harry. Harry Osborn? É, esse Harry que a gente conhece. Não, o Harry da escola, o nosso sim, Harry. Sim, amigo. É ele. Ele é o Venom. Como assim? Você é louco? Mano, eu não sei, mas parece que ele tava nessa igreja naquele dia, lembra? Que eu falei pra você e tal, que ela saiu de mim? Verdade. Mano, ele devia estar lá, sei lá, fazendo alguma coisa. Mas o Harry não é do mal. Mas a simbionte deixa a pessoa do mal. E ele tá com raiva de mim, então isso deve ter consumido ele. Mas deixa no nível de atacar a pessoa? Mano, ele tava com muita raiva de mim. E, tipo assim, eu bati nele na escola, né? Quando eu tava com o simbionte. E a simbionte aumenta muito a raiva dele. Então ele tá descontrolado. Ele deve ter usado toda a raiva que você falou do pai dele. Então, Ai, e isso caraca, agora ele tá querendo Pedro. Se vingar de todo mundo que eu amo. Todo mundo. É. A meus amigos. Mim, não, né? Então, por isso mesmo que eu tô te ligando. Se esconde. Se ele for atrás de você, ferrou. Tá, eu vou um bunker perto aqui da casa. Que bunker? Para de brincar, agora é sério. Se esconde, tranca o quarto. Não, é sério. Se acontecer alguma coisa, você me liga na hora. Ninguém pode suspeitar que você me conhece. Só se esconde. Tá. Eu já falei pra Mary Jane, a Mary Jane já tá... A Mary Jane nem tá na cidade, então isso é menos preocupante. Ela tá viajando. Então, eu tô avisando pra você. Liga pro Maio, sei lá, convida ele pra ir na sua casa. Qualquer coisa, se ele atacar, ele vai estar vocês dois aí. Tá, é melhor nem falar pro Miles, né? Não, ele pode ir atrás do Miles. Ele pode ir atrás do Miles. Então convida ele pra, sei lá, ver um filme aí. É, então, vou chamar ele pra ver um filme aqui em casa. Meu Deus do céu, mas tá tudo bem. Você não viu nada de suspeito, né? Tá. Não, não vi nada. Toma cuidado, tá? Sério, toma eu também tô tomando cuidado. O tio Ben tá aqui em casa já. Eu já chamei ele, ele tava na rua fazendo alguma coisa. Ainda bem que ele não viu nada da bagunça que o... É, ele se chama Venom, então toma cuidado, beleza? Tá. Se eu fosse você, ficava em casa com o tio Ben. É, eu não? Vou ficar aqui cuidando dele e tudo mais, e se ele atacar aqui alguma coisa, eu aviso você. Mas toma cuidado, beleza? Tá tudo aí bem com essa casa e tudo mais? Tá, tudo bem, fica tranquilo. Qualquer coisa eu ligo pra polícia, se precisar. Beleza. Menos mal. Tá, fala com o Miles, se acontecer alguma coisa mais, me liga, beleza? Já falei com a Mary Jane. Quem mais que ele poderia atacar? Você tem alguma ideia? O tio Miles, B, a Mary Jane, Harry, você, não. O Miles, não sei. Ele pode atacar a escola, não, né? Não é possível. Ai, não sei. Eu só tenho que ficar de olho. Tudo bem, então tudo vou. Bem. O que? Que barulho é esse? O Bacate, eu vou ter que desligar agora. Meu Deus! Tchau! Tchau! Ai, meu Deus! Que barulho é esse? Ai, caraca, foi uma explosão! Ai! O quê? Eu falei que ia me vingar, Parker. Ai, eu não tô acreditando! Por favor, Harry, não faz nada com o tio Ben. Ele não tem nada a ver com isso. Ele é o primeiro de quem eu vou me vingar. Não, por favor, tio Ben, não! Ai, cara, não! Vai, Pedro, se solta! Ai, caraca, essa teia! Beleza, ai, eu não posso usar meus poderes assim, senão o pessoal vai me ver. Caraca, o tio Ben, ele levou o tio Ben! Ai, não tô acreditando nisso. Ai, eu tenho que fazer uma coisa. Ele destruiu a escada, destruiu tudo aqui em casa. Ai, cara! Tá, tudo bem, eu tenho que ir atrás do tio Ben antes que ele faça alguma coisa. Ele vai machucar o tio Ben.
Ai, meu Deus, pula aqui, Pedro. Ai, caraca, não tô conseguindo nem pular direito. Aí, beleza. Boa, tá, fecha aqui. Ai, cara do céu, o que eu vou fazer? Eu tenho que ir lá atrás dele. Meu uniforme, tem que pegar o uniforme. Ai, meu Deus, Harry, por que você foi fazer isso, cara? O tio Ben, lógico, logo o tio Ben. Ai, meu Deus, eu não sei o que eu vou fazer se o Harry machucar ele. Ai, eu não posso fazer nada. É, eu tenho que manter como um herói, eu não posso machucar ninguém. Tudo bem. Aonde que o Harry levaria o tio Ben? Ai, meu Deus, pensa, Pedro, pra onde que o Harry levaria o tio Ben? Pera, eu tô perto da Oscorp. É claro, ele pode ter levado pra Oscorp. Ele deve estar me esperando lá. Se ele quer que eu sofra... Ele quer que eu veja o tio Ben sofrendo também. Nisso ele me destruiria. É verdade, ele deve estar me esperando na Oscorp. Tá, tudo bem. Eu tenho que chegar lá. Eu tenho que pensar nisso. Oh, eu tenho que pensar na sua publicidade. Tomara que você esteja aí, tio Ben. Tomara que você esteja bem por enquanto. Ai, caraca. Tá, tudo bem. A Oscorp aqui na frente. Oh, pulo. Beleza. Boa. Tá, é logo aqui na frente a Oscorp. Ai, caraca, tio Ben. Tomara que você esteja bem. E Harry, por favor, não faz nenhuma loucura. A simbionte tá te controlando, cara. É sério, por favor, eu não quero perder meu melhor amigo. Ai, caraca. Tudo bem, vamos lá. Eu tenho que encarar isso, já tá ficando de noite. O tio Ben, ele deve estar tudo muito, muito preocupado. Ai, meu Deus. Harry, o que você tá fazendo? Tudo bem, eu vou ter que ir lá. Toma! Tá, eu tô aqui, cadê... Ele... Harry, por favor, não machuca ele. Ele não tem nada a ver com isso. Por favor, você sabe o quão ele é importante pra mim, Harry. Você era o meu melhor amigo, Pedro. Escondeu seu segredo de mim. O meu pai era importante pra mim também. Mas você foi lá. E o que você fez? Você matou meu pai. Tirou tudo de mim. Abandonou a gente. Quando demos poder pra você... Agora nós temos um alvo. E nós somos Venom! Não. Você pro hospital, tio Ben. Ai, vai. Os lançadores. Ai, eles não estão funcionando. Por que logo agora? Tudo bem, tudo bem. Cadê? Beleza. Alô, eu preciso de uma ambulância agora, por favor. É na rua da empresa Oscar. Por favor, eu preciso agora. Tio Ben. Tio Ben, não fala, tio Ben. Descansa. A ajuda tá vindo. Me desculpa por ter envolvido você nisso. Eu deveria ter te contado antes. Não precisa te desculpar. Afinal, o meu neto é o Homem-Aranha. Você ajuda as pessoas? Só de saber isso, eu já fico muito feliz. Não, tio Ben, por favor. O Venom, ele vai pagar por tudo que ele fez. Pedro, o quê? Sempre se lembre. Você é um herói. Não faça escolhas precipitadas. Lembre-se, com grandes poderes, vem grande responsabilidade. Não, tio Ben, acorda, por favor. Não me deixa, você não pode me deixar. Não, eu já perdi, eu te amei. Os meus pais, você, eu não vou suportar. Por favor, tio Ben, fala comigo.